No período entre 23 de julho e 8 de agosto, assistiremos ao Festival Esportivo das Olimpíadas, que será sediado pela capital do Japão. Serão mais de 200 países disputando 46 modalidades esportivas. Todos os jogos ocorrerão em 43 locais diferentes, divididos em dois setores da capital, a Baía de Tóquio e a Zona Herança. Dessas 43 obras, 8 foram feitas especialmente para esse evento, 10 são temporárias e 25 foram reformadas para atender os novos padrões. Afinal de contas, algumas delas foram feitas há mais de 50 anos e receberam os outros Jogos de Tóquio. O Japão é reconhecido por sua organização, e dessa vez não poderia ser diferente. As obras foram concluídas muito antes do prazo. Mais da metade das obras já haviam sido entregues em 2011, incluindo novas construções e reformas. Essas obras se destacam pela primazia arquitetônica e pela homenagem à cultura japonesa. Vamos falar mais sobre esse conceito japonês e sobre as principais atrações arquitetônicas que receberão as competições. A ideia dos japoneses é criar um elo histórico entre a arquitetura atual e as obras dos Jogos de 1964, também sediados por eles. Por isso, foram feitas muitas revitalizações, e nas obras atuais foram resgatados muitos elementos da tradição japonesa. A Vila Olímpica de Tóquio tem 21 edifícios de 10 andares. Após o evento, o complexo será transformado em um bairro residencial de luxo. Os prédios se destacam por seus interiores. O mobiliário dos apartamentos, que serão utilizados para receber os membros dos comitês, foram feitos de papelão reciclado, e até os colchões foram feitos de polietileno, que depois poderão ser utilizados na fabricação de outros produtos plásticos. Mas antes da gente continuar, já deixa seu like aqui embaixo e se inscreve no canal. E comenta o que você achou das aberturas que foram hoje de manhã. Esse centro de ginástica é uma estrutura inédita para as Olimpíadas de Tóquio e receberá as competições de ginástica artística, ginástica rítmica e trampolim acrobático. O projeto é o resultado da colaboração entre os escritórios Nikkei Sekkei Shimizu e tem seu design inspirado em barcos de madeira. Essa obra chama a atenção por sua estrutura baixa de madeira e tem 2.300 metros cúbicos de madeira, sendo considerado o maior teto de madeira do mundo. Seu propósito é mostrar o tradicional artesanato japonês. Sua estrutura será desmontada e devolvida às autoridades dos locais onde a madeira foi recolhida. Como serão os Jogos Olímpicos, um evento global como nenhum outro, precisamos dar um passo a mais e mostrar o verdadeiro artesanato japonês. Outra obra inédita é a Arena Ariake, que tem capacidade para 15 mil pessoas e receberá os jogos de basquete e vôlei. O projeto foi assinado por Kumi e conta com teto convexo revestido com painéis solares, que, junto com os painéis cinzas da fachada, faz o edifício ganhar destaque na paisagem da cidade. Após os Jogos Olímpicos, a Arena continuará sendo palco de atividades esportivas e também receberá eventos culturais. Esse importante centro foi construído em 1990 e agora foi reformado para receber as competições de natação, nado sincronizado e saltos ornamentais. O espaço tem capacidade para 15 mil pessoas. A reforma foi projetada pelo escritório Environment Design Institute e propõe a utilização de paredes modulares que permitem que a sua piscina principal seja dividida em duas menores quando for necessário. Essa arena é considerada uma das maiores instalações esportivas do país. O espaço tem capacidade para 35 mil pessoas e receberá os jogos de basquete. Conhecida como Sayatama Super Arena, foi projetada por Nikkei Sekkei e funciona como estádio Transformers, e já recebeu vários prêmios pela sua inovação tecnológica. O local serve como estádio, teatro e sala de concertos, e quem conhece sabe o quão diferentes são esses usos. A transformação de uma função para outra leva apenas 20 minutos. Nesse tempo se move a estrutura retrátil, os bancos, as casas de banho, os corredores, os escritórios e as diversas instalações que se encaixam perfeitamente na nova função. Até a altura dos painéis do teto pode ser ajustada de acordo com a ambientação acústica desejada para o evento. Essa instalação foi inaugurada nos anos 60
e será palco das competições de judô e karatê. Esse espaço tem uma forma ortogonal e foi projetado por Mamoru Yamada, com o propósito de fazer menção aos tradicionais centros religiosos japoneses. Outro fator interessante de seu design é o seu teto curvo, inspirado na forma do Monte Fuji. Esse estádio vai receber os jogos de beisebol e softball. Essa instalação tem uma característica muito marcante. Ela foi erguida sobre uma das regiões mais devastadas pelo terremoto, tsunami e acidente nuclear de Fukushima, em 2011. Por isso, o estádio foi chamado pelos japoneses de o símbolo dos jogos de reconstrução. Esse complexo foi inaugurado em 2019, 2 anos antes dos jogos, para receber as competições de remo e canoagem, e pode receber até 24 mil pessoas. A obra foi erguida em uma ilha artificial, na Baía de Tóquio, e conta com uma piscina de 8 faixas, que é protegida por uma barragem. O estádio tem capacidade para 60 mil pessoas e receberá as cerimônias de abertura e encerramento dos jogos, além de partidas de futebol e provas de atletismo. A construção inicial recebeu os jogos de 1964 e foi demolida em 2015. Então, as novas obras começaram em dezembro de 2016. O projeto inicial foi assinado pela Zaha Hadid, mas por questões orçamentárias não foi executado. O projeto final, mais econômico, foi assinado por Ken Okuma. A arquitetura conta com estruturas feitas de materiais de construção tradicionais, como a madeira de cedro japonês. O estádio foi construído em 1964 e reformado para receber os jogos de rugby, badminton e handball. Com o projeto assinado por Kenzo Tange, seu design é conhecido pelo seu teto suspenso. A ideia do arquiteto foi mesclar a linguagem clássica da arquitetura oriental com a estética modernista ocidental. No corte transversal do estádio, podemos notar os traços característicos das construções japonesas. Já quando visto de cima, ele tem a aparência de uma concha de caracóis. Sua forma dinâmica e seu expressionismo estrutural são características marcantes desse ícone arquitetônico, que é palco do esporte e da moda. Nós, arquitetos japoneses, nos nossos esforços em resolver os problemas que enfrentam o Japão moderno, dedicamos muita atenção à tradição japonesa e, no final, chegamos ao ponto que procuro esclarecer para você. Se, entretanto, pode-se detectar um traço de tradição em minhas obras ou naqueles da minha geração, então nossos poderes criativos não foram os melhores. Então, teremos que nos esforçar para evoluir nossa criatividade. Eu quero, de qualquer forma, que meus edifícios estejam livres do rótulo de tradicional.